O cerimonial de abertura saúda todos os pastores que compõem a mesa diretora da Comadep. Saudamos toda a mesa diretora e todos os pastores e obreiros na pessoa do pastor presidente José Carlos de Lima. Louvamos a Deus por vossas vidas e por participarem dos 100 anos de história da Assembleia de Deus na Paraíba. Banda de música. Bíblia, toda a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, para a repreensão, para a correção e instrução na justiça, para que o homem de Deus seja apto e plenamente preparado para toda boa obra. A Bíblia é a própria palavra de Deus. Nela, o homem encontra resposta e direção para todas as situações da vida. Louvado seja Deus, que nos guia pela sua palavra. Ela é viva e eficaz, lâmpada para os nossos passos. Senhor, a tua palavra é a verdade. História da Assembleia de Deus na Paraíba. A história da Assembleia de Deus no Brasil tem início em 19 de novembro de 1910, com a chegada dos missionários suecos Daniel Berg e Gunnar Wingen a Belém do Pará. Os missionários traziam a mensagem que até hoje é levada por nós: só Cristo salva, batiza com o Espírito Santo e leva o homem para o céu. Os novos convertidos sempre foram impulsionados pelo Espírito Santo a buscar mais vidas para Cristo, e seus testemunhos de salvação, revestimento e milagres fazem parte da nossa história. Um desses revestimentos foi do paraibano Manuel Dudu, sendo, segundo a história, o primeiro homem batizado com o Espírito Santo em Belém do Pará. A volta de Manuel à Paraíba data de 1914. Ainda assim, os cultos pentecostais aconteceriam 4 anos mais tarde. Em 1918, aconteceram os primeiros cultos pentecostais em Alagoa Grande, neste lugar, quando já se tinha relato de batismo com o Espírito Santo. Só no ano de 1920, iniciou-se a realização de cultos na capital do estado, que por quase 3 anos aconteceram nas residências dos missionários em vários lugares. A fundação oficial da Assembleia de Deus no estado foi sugerida pelo missionário Simon Hogan, tendo em vista o crescente número de almas já alcançadas pelo Evangelho. No dia 7 de maio de 1923, na rua Vasco da Gama, em Jaguaribe, realizou-se então o primeiro culto, que daria origem ao trabalho oficial da Assembleia de Deus na Paraíba. A história conta ainda que o pastor Pedro Trajano teria cooperado na direção da igreja após a saída do missionário Simon, até a chegada do pastor Cícero Canuto de Lima. No ano de 1924, torna-se o primeiro presidente da igreja o pastor Cícero Canuto de Lima. No seu pastorado de 15 anos, foi construído o maior templo da época, localizado na Avenida 1º de Maio, quando na inauguração estava presente o missionário Gunnar Wingen. Neste templo, até hoje são realizados cultos e passou a ser a sede do Departamento Social da Igreja. Também nesse período ocorrerá a 4ª Convenção Geral da Assembleia de Deus no Brasil, a 4ª CGADB. O pastor João Batista da Silva substitui o pastor Cícero Canuto de Lima,
ficando na presidência até 1950, quando passa a direção do rebanho para o pastor Antônio Petronilo dos Santos. Homenageado em memória pelo pastor José Carlos de Lima, quando sugeriu seu nome para o lar do idoso, sendo, portanto, lar do idoso pastor Antônio Petronilo dos Santos, que se tornaria também presidente da CGADB em 1962. Em 1972, assume a presidência o pastor Antônio Fernandes das Chagas. Em sua época, foi enviado o primeiro missionário para um campo transcultural, a Bolívia. Ainda com o saudoso pastor, que tivera o maior tempo na direção da igreja, é realizada a transferência do Templo Central da Avenida 1º de Maio para a Avenida Coelho Lisboa, 535, em Jaguaribe, que continua sendo o Templo Central até os dias atuais. Em 1919, assume a honrosa presidência da Assembleia de Deus na Paraíba o pastor Cícero Raimundo Lins, que realiza a reforma do Estatuto da Igreja, criando a Convenção Estadual. Em janeiro do ano 2000, a direção da igreja fica com o pastor Antônio Ferreira de Lima, que mais tarde assumiria a presidência da Convenção Estadual, passando a presidência para o então pastor presidente, pastor José Carlos de Lima, que em 2004 assumiria também a Comadep, e em 2017 é eleito também presidente da UMADN, União de Ministros da Assembleia de Deus no Nordeste. Louvamos a Deus por grandes obras que o Senhor tem lhe permitido alcançar, com a maior consagração de obreiros já vista desde a fundação da igreja no estado, o grande batismo em águas realizado em comemoração aos 95 anos da igreja, e em 2013 o início da construção do lar do idoso. A mais recente vitória que Deus nos permitiu alcançar foi a conquista do sítio Vertente, onde se deram o início da história da Assembleia de Deus na Paraíba. Deus deve ser para nós como a lâmpada que ardia continuamente em Levítico 6 e 9. A chama que chegou a Belém do Pará, chegou a Paraíba e permanece acesa a cada dia aumentando. Como imitadores de Cristo, o fogo nos faz ser a luz para este mundo. A presença de Deus é purificadora e nos faz triunfar sobre o pecado. A essência do fogo é o Espírito Santo. Por isso, é necessário nos enchermos cada vez mais. Declaremos hoje: Senhor, somos uma tocha viva em Tuas mãos. Bandeiras! Recebemos com alegria as bandeiras de nosso país, estado, município, igreja e convenção. Reconhecemos que Deus tem nos abençoado neste lugar e que tudo aqui na terra por Ele foi feito. Nossa alegria, contudo, é saber que quando as trombetas tocarem, assumiremos nossos lugares na mais linda cidade celestial. E seremos eternamente cidadãos e cidadãs do céu. Maranata, Maranata, ora vem Senhor Jesus. Brasil, louvado seja Deus por nossa nação, pela liberdade de cultuá-lo e de levar sua palavra. Que Deus guie os governantes, pois cremos que toda autoridade é constituída somente por Ele. Só o Senhor é poderoso para sarar e salvar nosso país. Bendita a nação cujo Deus é o Senhor. Grandes coisas fez o Senhor por nós neste lugar. Glória a Deus que tem feito essa igreja prosperar. A Assembleia de Deus está em todos os municípios paraibanos, dizendo que Jesus salva, cura, batiza com o Espírito Santo. Em breve voltará. A Paraíba está de parabéns pelo centenário da Assembleia de Deus. Bandeira do município. A cidade se sente honrada por fazer parte da história da Assembleia de Deus na Paraíba. Aqui se iniciaram os primeiros trabalhos. Comadep,
Convenção de Ministros da Assembleia de Deus na Paraíba. Tenho a honra de ter o pastor José Carlos de Lima como presidente. Tem hoje 146 pastores, 463 evangelistas, com um total de 609 ministros. A Assembleia de Deus no Estado possui 181 campos eclesiásticos, mais de 1.100 templos em todo o Estado e cerca de 110 mil crentes no Senhor. Soldado Samuel Santos. Logo em seguida, execução do hino nacional brasileiro. Nesse instante, se o Senhor descendo na vida,
conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, com liberdade, desafio nosso peito à própria morte. A pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil, foi intenso, maio livre, de amor e de esperança, terra desce. Sem teu famoso céu, em olho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, eterna esporte, parte do colosso. Sem teu futuro espelha esta grandeza, terra adorada, entre outras mil, mas do Brasil, ó pátria amada. Teus filhos desde só nas mãos, em teu pátria amada, Brasil. Eternamente desse esplêndido, ao som do mar, a luz do céu profundo. Honduras ao Brasil, florando a América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais carrega, teus visões, teus campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida entre as terras mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil, a flor eterna, seja símbolo. O lado ao meu que as ventas estrelado. Dividido ao verde e ouro desta flâmula. Mas no futuro e glória no passado. Mas é que da justiça prova forte. Verás que o filho teu não foge à luta. E temes tem que agora a própria morte. Terra adorada, entre outras vilas do Brasil, a pátria amada. Nos filhos deste sol, as mãos em ti, pátria amada, Brasil. Queridos, estaremos dirigindo a Deus uma oração em favor da cidade de Alagoa Grande, da nossa Paraíba, também não deixando de orar pelo Sítio Vertente e pelo nosso Brasil. Convido o pastor Emílio Pacheco para dirigir esta oração ao Senhor. Eu saúdo a amada igreja do Papai do Senhor Jesus. Estou pedindo a ele, eu sei que fugiu do cerimonial, mas estou pedindo a ele só para me dar uma palavra. E quero saudar a todos os pastores que passaram aqui e a todos os companheiros que aqui estão, na pessoa do nosso ilustre presidente, pastor José Carlos de Lima. Um abraço caloroso, uma salva de palmas para o Senhor. Que me traz aqui nessa noite, irmãos, foi uma conversa que eu tive com meu pai, pastor Pacheco, e ele disse: meu filho, a gente aqui em Campina Grande, os irmãos saíam do Sítio Vertente para dar Santa Ceia aqui em Campina Grande, e eu não queria envergonhar a história que meu pai contou. E eu vim aqui com meus irmãos, Levi, Davi, volta aí, Levi, Davi, Inácio e Pacheco Filho. E também pedi permissão ao pastor Gilvan, da minha família, que está ali minha prima, Enaura, ele. A nossa família fomos alcançados pelo evangelho que nasceu aqui, meu irmão. História não se apaga, não. História não tem borracha que se apaga. Alabassuriando, elevados. E se todos nós que estamos aqui devemos as lágrimas e os joelhos dobrados, os jejuns e as consagrações feitas neste lugar. Então ao Senhor toda honra, toda glória. Muito obrigado, pastor Zé Carlos. Eterno e soberano Deus,
Nós te louvamos, Jesus, por esse momento tão feliz, Senhor, que o Senhor tem dado esse presente à Igreja Evangélica Assembleia de Deus em João Pessoa e no estado da Paraíba todo, de Cabedelo a Cajazeiras, Senhor. Nós estamos aqui porque alguém derramou lágrima por nós, alguém falou de Jesus para nós, e nós estamos aqui, Senhor, radiantes, felizes e dizendo muito obrigado por este presente que o Senhor nos deu, Senhor. Eu te agradeço pela minha família toda salva, Senhor, pelos teus servos que saíram daqui e foram para Campina Grande levar, Senhor, a tua palavra. Irmão do Mu, que o primeiro homem batizado como Espírito Santo lá em Campina Grande, nós devemos isto ao Senhor e ao Sítio Vertente e à Igreja e ao pastor Zé Carlos, que hoje representa esse grande trabalho na Paraíba. Eterno e soberano Deus, abençoa o nosso Brasil, abençoa as nossas famílias, a cada um que constitui, Senhor, como servos teus, ovelhas tuas, nestes momentos difíceis em que o nosso Brasil está passando. Mas nós queremos dizer nessa noite, em alto e bom som, maior é o que está conosco do que o que está lá fora. Receba a nossa gratidão em nome de Jesus. Que Deus nos abençoe. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Oh, glória a Deus! Aleluia! Bandeira da Vitória. Durante estes anos, dia após dia, temos visto o crescimento dessa obra. O Senhor tem nos abençoado grandemente. Estamos vendo a mão de Deus sobre a vida daqueles que se dispuseram a entender o seu chamado. Vimos a realização das promessas na vida de cada pastor que esteve à frente desta obra. Deus tem feito esta obra prosperar. E nesta geração, o Senhor tem escolhido um homem honrado e cheio do Espírito Santo, pastor José Carlos de Lima. Deus coloca nessa noite a bandeira da vitória em tuas mãos e te diz: a história continua. 100 anos de história, 100 anos de vitória da Assembleia de Deus. Eu faço parte dessa história. Jesus Cristo é o mesmo hoje, ontem e eternamente. Acompanharemos agora a saída dos componentes de abertura. Igreja, louvemos a Deus por todas as suas maravilhas. 100 anos de história, 100 anos de vitórias, 100 anos de louvor, toda honra e toda glória ao Senhor, pois somente Ele nos fez prosperar. A Igreja Evangélica Assembleia de Deus na Paraíba marcha triunfante, de glória em glória. Podemos dizer nessa noite,
quão grande é o nosso Deus. Quão grande é o nosso Deus. Estamos colhendo os frutos de uma semente maravilhosa há muito tempo plantada. Mantemos a chama acesa e alcançamos a vitória, porque o Senhor é grande e poderoso. Graças a Deus por tudo. No ano do centenário, a Assembleia de Deus na Paraíba permanece alicerçada na palavra de Deus, levando a preciosa semente e vivendo no mover do Espírito Santo. Nós somos a geração do centenário. Cem anos de história, 100 anos de vitórias, 100 anos de louvor. Toda honra e toda glória ao Senhor, pois somente Ele nos fez prosperar. Nós somos a geração do centenário.